esqueci. Bem, nosso coletivo, mais uma vez, é formado por militantes da esquerda na diáspora, que vem lutando contra o golpe, lutou muito contra o impeachment da Dilma Rousseff e contra a perseguição e a prisão política do Lula. Lutamos pela restituição dos direitos políticos do Lula, estamos bastante ativos na luta pelo Fora Bolsonaro, pela anulação da chapa, por novas eleições e em outros temas que essas lutas envolvem, né? Não somos profissionais do jornalismo, mas somos militantes, por isso quem for nos assistir poderá se deparar com algumas ou várias imperfeições. Hoje, pela primeira vez, temos dois convidados ao mesmo tempo. Temos a honra de receber os deputados federais do Partido dos Trabalhadores, Vadida Mus e Paulo Pimenta. Muito obrigada por vocês dois terem aceito meu convite, é uma honra imensa. E eu vou apresentar o Vadida Mus com um pouquinho mais de detalhes. O Vadi é advogado trabalhista, foi presidente do Sindicato dos Advogados do Rio de Janeiro em duas gestões. Foi presidente da OAB no Rio de Janeiro por dois mandatos, presidiu a Comissão da Verdade do Rio e a Comissão Nacional de Direitos Humanos da OAB. É deputado federal desde 2015, autor de 27 projetos de lei que tratam de temas como sistema de justiça, direitos trabalhistas, defesa da advocacia e contra o encarceramento em massa. Lutou bravamente contra o impeachment contra Dilma Rousseff em 2015, contra a reforma trabalhista e a PEC do teto dos gastos públicos por 20 anos. É advogado de defesa do Lula e um dos subscritores do habeas corpus que determinou a libertação do ex-presidente Lula. Bete, você com o Paulo Pimenta agora. Por favor, os outros, desliguem seus microfones, quem não for falar agora, né? Por favor. Então, Paulo Roberto Severo Pimenta é um gaúcho, nasceu em Santa Maria. Ele se formou em jornalismo na Universidade de Santa Maria e tornou-se um expressivo político brasileiro por o PT. Foi eleito vereador 2 vezes em Santa Maria, deputado estadual pelo Rio Grande do Sul, vice-prefeito de Santa Catarina, Santa Maria. Em 2003 foi eleito deputado federal, reeleito em 2006. Em 2010, 14 e 18 foi deputado mais votado pelo PT no Rio Grande do Sul. Foi líder da bancada do PT em 2018 e 2019 e se destacou na Câmara dos Deputados como um dos maiores líderes na defesa do governo Dilma Rousseff. Nos últimos tempos, ele se ocupa em denunciar as ações ilegais da Lava Jato e de seus agentes. Paulo, vai ser para você. Então, eu peço para todo mundo desligar os microfones e vamos deixar falar nossos convidados. Muito bem, boa noite para os companheiros e companheiras que estão na Alemanha, que estão nos demais países da Europa que nos acompanham. Boa tarde para as pessoas que nos acompanham aqui no Brasil. Quero, em primeiro lugar, agradecer a vocês o convite. Nós também estamos transmitindo nos nossos canais do YouTube, no meu canal, no canal do Vadi e também nas nossas páginas do Facebook. Então, nós estamos aqui com uma excelente audiência já, né? E é uma forma também de valorizar o trabalho que vocês realizam nessa iniciativa alemã, né? Contra o golpe, em defesa da democracia. Então, quero, Maristela, em primeiro lugar, agradecer muito a vocês, né? Segundo lugar, dizer que eu me sinto muito à vontade aqui, junto com o Vadir, porque nós temos uma parceria muito grande de trabalho, né? Eu e o deputado Vadir Damosso, nesses últimos anos, praticamente atuamos juntos em todas as nossas iniciativas, né? Os nossos mandatos, as nossas iniciativas são muito convergentes. E a gente acabou construindo aí uma parceria que ela é muito reconhecida pela militância. Muitas vezes eu encontro alguém na rua, as pessoas perguntam pelo Vadir, né? E isso também acaba acontecendo com ele. O pessoal gosta muito de nos encontrar juntos. Eu tenho certeza que a nossa militância também está feliz de saber que nós estamos aqui juntos conversando com vocês nesse momento, né? O Vadir, além de um advogado muito corajoso, é um grande parlamentar também.
né, e foi um dos advogados do presidente Lula. É um dos advogados do presidente Lula. Esse tema que a gente vai conversar hoje é um tema muito atual, né? Apesar dele não ser um tema novo. Eu e o deputado Vadir, pelo menos há 3 anos, nós temos denunciado de maneira permanente, de maneira consistente, a participação dos Estados Unidos no golpe, a influência dos Estados Unidos no golpe. Né? Para que vocês tenham uma noção, nós temos 3 representações que foram feitas na Procuradoria Geral da República, uma farta documentação, né, elencando um conjunto de episódios, de fatos... Ana, microfone, por favor. Desculpa. Que revelavam, né, desde sempre, uma participação ilegal dos Estados Unidos nesse processo. Né? Mas antes de eu entrar nessa questão mais jurídica, eu queria falar um pouquinho sobre a questão política, né, gente? Eu acho que sempre é bom a gente lembrar, pensar, que a América do Sul sempre foi tratada pelos americanos como uma espécie da extensão. Né? América Central também, né? Mas a América do Sul, em particular, ela sempre foi tratada na geopolítica americana. Alguns americanos chegavam a usar a expressão um quintal dos Estados Unidos. Né? Foi assim no período posterior à Segunda Guerra Mundial. Isso se acentuou muito nos anos 60, no auge da Guerra Fria, especialmente depois, né, da vitória das forças populares em Cuba, início dos anos 60, se acentua muito a presença norte-americana na América do Sul. Hoje, ninguém mais tem dúvidas de que todos os golpes, as ditaduras militares da América do Sul, apesar de elas terem características particulares entre elas, todas elas tinham uma mesma matriz e uma forte influência americana naquele período, né, na sua geopolítica, na Guerra Fria, na disputa territorial e de controle com a antiga União Soviética. Né? Essa doutrina americana ela nunca deixou de existir. E ela foi retomada com muita intensidade a partir de 2008. Vocês lembram que em 2008 nós tivemos aquela famosa crise econômica produzida pela chamada bolha imobiliária, né, americana. Nós tivemos uma grave crise nos Estados Unidos em 2008, na economia americana, que acabou também se espalhando por outras regiões do planeta. Aquela crise ela evidenciou uma fragilidade enorme nesse período de superacumulação do capital, que é a distância cada vez maior entre o dinheiro virtual que circula no mundo e o valor real das coisas. Vejam vocês que aquela crise foi em larga medida motivada pelo fato de que as hipotecas eram concedidas pelos bancos e, em contrapartida, recebiam imóveis que não tinham o valor que, teoricamente, eles tinham. Então, a quantidade de valor hipotecado, a quantidade de dinheiro hipotecado pelos bancos era muitas vezes superior ao valor real dos imóveis. Então, quando todo mundo resolveu executar as hipotecas, não tinha imóvel suficiente. Né? Então, houve uma procura grande por ativos que tenham a ver com coisas que são substanciais e estratégicas para a sobrevivência da humanidade. O que é sobrevivência da humanidade? Água doce, por exemplo. Só o Brasil detém 26% das reservas de água do planeta. Só na bacia amazônica, fora os aquíferos. E demais países da América do Sul. Comida. A América do Sul é a última fronteira agrícola do planeta. Né? A biodiversidade e a energia. Né? Naquele período, a Venezuela já tinha 500 bilhões de barris de petróleo como sua reserva certificada e o Brasil acabava de descobrir o pré-sal,
A maior descoberta de petróleo no mundo no século XXI. Levou, inclusive, os americanos a recolocar a quarta força americana, que havia sido extinta no final da Segunda Guerra Mundial, e posicioná-la, né, nessa região do Atlântico, no controle da área da produção do petróleo, próximo tanto da Venezuela quanto do Brasil. Né? Então, é importante a gente ter esse cenário geopolítico. Nesse momento histórico, 2008, 2009, quando há esse processo de reorganização do capital no mundo, se nós tirássemos uma fotografia da América do Sul, naquele momento, nós enxergaríamos os Kirchners na Argentina, Mujica no Uruguai, Lula no Brasil, Lugo no Paraguai, Rafael Correa no Equador, Evo Morales na Bolívia, Chávez na Venezuela, Bachelet no Chile, todos os governos, no mínimo, progressistas, democráticos. Governos que atuaram de maneira muito enfática no sentido de transformar a riqueza dos países, especialmente a riqueza natural, em melhoria da qualidade de vida das pessoas que mais precisam. Políticas inclusivas. E não havia nenhum sinal no horizonte de que, pela via democrática, pudesse ocorrer uma mudança de orientação política desses países. Nós, no Brasil, né, passamos depois a ter o governo da Dilma e havia quase um consenso de que o Lula candidato dificilmente seria derrotado na eleição de 2018. O que projetava no principal país da América do Sul pelo menos mais 8 anos de governo progressista, de governos nacionalistas, e assim por diante. Se nós tirarmos hoje, uma foto da América do Sul, nós vamos observar que nós ganhamos a eleição no Brasil, mas teve golpe. Que teve golpe no Paraguai, que teve golpe na Bolívia, que teve golpe no Equador. Que houve uma forte presença para desestabilizar as democracias. Houve uma tentativa permanente de desestabilização da Venezuela. E, de uma forma geral, surgem novos sujeitos sociais nesse processo político. O Judiciário e o Ministério Público, hipertrofiados, passando a acompanhar um processo crescente de criminalização da política, especialmente das lideranças políticas populares, e um processo de hipertrofia do papel do Ministério Público, do Poder Judiciário, associado a grandes grupos da mídia, a grandes grupos econômicos, e que possibilitaram uma quebra da normalidade democrática da América do Sul, praticamente na sua totalidade. Onde é que nós temos hoje algum governo com características progressistas que não enfrenta uma crise permanente da sua legitimidade junto aos Estados Unidos? Só a Argentina, que passou por um processo duríssimo com o Macri e que recuperou agora, mas teve a experiência do Macri, mas conseguiu recuperar. O resto, gente, ou eles derrotaram, ou eles não reconhecem. Então, a gente tem que entender a Lava Jato dentro desse cenário. Não como algo que aconteceu por acaso, mas como uma estratégia. Todos esses procuradores e juízes que atuaram no Equador, na Argentina, no Brasil, que atuaram na Bolívia, todos eles, sem exceção, foram treinados nos Estados Unidos, estudaram nos Estados Unidos, receberam apoio dos americanos e atuam fortemente contra o interesse dos seus próprios países. Né? O que nós assistimos na Lava Jato foi exatamente isso. Né? Tem um dado que eu não sei se você sabe, mas que vale a pena a gente recordar, que antes do Lula assumir a presidência da República, o DEA, né, americano, que atua na área do combate às drogas na América do Sul, que tem uma forte presença na Colômbia, que tem uma forte presença no Peru e outros países da América do Sul, no Brasil, ele tinha um conjunto de delegados que foram selecionados pelos americanos, que iam até os Estados Unidos, que eram submetidos a um teste, e quando aprovados, passavam a receber dinheiro na sua própria conta, recebiam um salário mensal dos americanos. A revelia da legislação brasileira. E atuava em regime de colaboração entre a Polícia Federal e a CIA.
Isso era algo absolutamente corriqueiro, normal na América do Sul como um todo, inclusive no Brasil. Até o Lula assumir, durante todo o governo Fernando Henrique, um grupo de delegados da Polícia Federal atuavam no regime de colaboração entre o Brasil e a CIA. O que nós assistimos na Lava Jato, e existe uma farta documentação sobre isso, né? Existe um conjunto de provas, existem extratos de contas, e-mails, reuniões que foram realizadas, né? O que aconteceu foi exatamente isso, uma operação concebida fora do Brasil, os procuradores passaram por um processo de treinamento, a Lava Jato foi uma espécie de, como se fosse uma experiência de um caso concreto, eles precisavam de um caso concreto para executar no Brasil as práticas que eles conheceram nos Estados Unidos, os personagens, inclusive, são os mesmos, são figuras conhecidas, né? Os nomes deles todos hoje já são nomes conhecidos, né? Houve um processo totalmente à revelia da legislação brasileira, que não previa qualquer tipo de colaboração de internacional que não passasse pelo Ministério da Justiça. Um conjunto de práticas que eles chamam de colaboração informal, tanto com procuradores americanos quanto da Suíça, produção de provas de maneira ilegal, e tudo isso, evidentemente, servia um único objetivo do ponto de vista econômico, que não era o interesse do país, né? Vejam vocês que, naquele momento, né, o Brasil ele passava por um momento muito rico do ponto de vista da sua política internacional. Fortalecimento da Unasul, fortalecimento do BRICS, né? O Lula cada vez mais se projetando como uma liderança forte, respeitado no G8, respeitado no G20, né? Uma busca permanente de saída dessa relação histórica de um papel de colônia no Brasil, tanto na relação com os Estados Unidos como na relação com a Europa, né? E é dentro desse cenário que nós começamos a assistir a Lava Jato. Agora vejam bem, a Petrobras, naquele momento, descobre o pré-sal e detinha uma tecnologia exclusiva de exploração do pré-sal em águas profundas, de petróleo em águas profundas. A Odebrecht era uma empresa brasileira, assim como várias outras empresas da área da engenharia pesada, que atuava nos 5 continentes. Tinha mais de 200 mil funcionários. A Odebrecht, através da Braskem, associada com a Petrobras, é detentora de todos os polos petroquímicos do Brasil. Camaçari, na Bahia, Triunfo, no Rio Grande do Sul, o polo do ABC e o polo da Comperge, do Rio de Janeiro, que é a gás. E estava construindo um grande polo no Golfo do México, em território americano, para trabalhar direto com a Zona Franca de Manaus, fornecendo matéria-prima para o desenvolvimento da região amazônica e operando direto no mercado americano, disputando com a China espaço no mercado americano. O pré-sal possibilitaria uma grande quantidade de matéria-prima, porque 100% do petróleo do pré-sal seria refinado no Brasil, 100% seria retirado pela Petrobras. Isso traria um grande alento, um incremento da indústria petroquímica brasileira. Petrobras, a Odebrecht hoje não é mais nada. A JBS era uma empresa multinacional brasileira, maior produtora de proteína animal do mundo, disputando fortemente o mercado americano. Hoje, a JBS é uma empresa americana, que sequer tem sede no Brasil. A tecnologia nuclear brasileira, e o Vadim vai falar sobre isso, o desenvolvimento do submarino nuclear brasileiro, o trabalho desenvolvido pelo Almirante Otto, tem inovações do ponto de vista teórico, científico, altamente promissores para a utilização dessa tecnologia. Todo esse programa nuclear brasileiro foi implodido. A Embraer era uma empresa que disputava no mundo inteiro o mercado de jatos de médio porte, rivalizando com uma empresa canadense. A Embraer hoje não é mais nada. Então, todas as grandes empresas nacionais que operavam com força no mundo, elas foram pulverizadas. Isso produziu centenas de milhares de empregos a menos no Brasil. E este mercado todo hoje ocupado pelas empresas multinacionais, especialmente as empresas americanas,
Bom, tudo isso, gente, a vida mostrou, né, quais eram os interesses que estavam em jogo. Os interesses econômicos americanos, o consórcio golpista que se formou no Brasil queria tirar de todas as maneiras o PT do governo e, portanto, sabia que pelo voto não conseguiria. As políticas públicas implementadas até depois do golpe vocês conhecem. O primeiro projeto aprovado foi o projeto do Serra para mudar as regras de exploração do pré-sal. A mudança trabalhista, a mudança previdenciária, a entrega da Amazônia, a base de Alcântara. Eu poderia elencar aqui inúmeros programas e projetos antissoberanos contra o interesse do povo que foram aprovados nos últimos anos. O Moro vira ministro da Justiça, com plano de ir para o STF. O Moro hoje é candidato a presidente da República. Né? É um grande projeto de poder. E o Dallagnol coordenando um grupo de procuradores que tinha como objetivo enriquecer. E ganharam muito dinheiro. Foram pagos só o fato de terem atuado como advogados de acusação contra a Petrobras, no chamado acordo dos acionistas minoritários contra a Petrobras nos Estados Unidos, rendeu para a Lava Jato a espantosa cifra de 2,5 bilhões de reais. Bilhões de reais. Pagamento dos americanos aos serviços prestados. Eles não podiam receber dinheiro direto na conta, como faziam antigamente com os delegados. O que eles fizeram? Criaram uma coisa, né, absurda na legislação brasileira. O dinheiro não veio para o Brasil, o dinheiro não veio para o Ministério Público Federal, o dinheiro foi para a vara, 13ª vara em Curitiba. Era obrigado a ficar com uma fundação que fosse criada em Curitiba, cujo conselho de administração seria composto por eles mesmos, e esse recurso seria utilizado para o pagamento de palestras, curso, atividades de promoção da cidadania e combate à corrupção. E eles se especializaram nessa área. Inclusive, né, o Intercept mostrou os e-mails do Pozobon, do Dallagnol, combinando para criarem empresas de palestras para que pudessem receber esses recursos. Cada palestra valia 30 mil, 40 mil, 50 mil reais. Enriqueceram com a Lava Jato. Um esquema perverso de poder, alicerçado numa relação subserviente, vergonhosa, com os interesses norte-americanos e que teve na figura do presidente Lula a cereja do bolo, né? Tanto do ponto de vista dos interesses políticos como dos interesses comerciais que estão envolvidos em todo esse processo. Como o deputado Vadir Damus, ele está ansioso para poder falar também, eu vou ficar por aqui, vou passar a palavra para ele e depois vou estar aqui à disposição para a gente poder continuar aprofundando esse nosso debate. E desde já, agradeço mais uma vez o convite de vocês e dizer que a iniciativa de constituir um grupo de brasileiros e brasileiras no exterior que lutam em defesa da democracia e da denúncia do golpe é algo que realmente nos estimula, né? Nos inspira e nos motiva para continuar fazendo com toda a força possível o nosso trabalho aqui no país. Vadir Damus, a palavra está contigo. Bom, pessoal, boa tarde para os brasileiros, boa noite para os alemães. E, da mesma forma, eu fico muito honrado com esse convite que foi formulado para nós debatermos, né, uma questão que aqui no Brasil ela já tem uma certa antiguidade, mas ela continua dramática e atual. Né? Dramática do ponto de vista inteiramente negativo, né, porque trata-se de um cenário que foi desenhado, sobretudo, né, com a atuação nefasta da Operação Lava Jato, e um cenário que nos trouxe à presidência Jair Bolsonaro, né, que possibilitou a ascensão do populismo de extrema-direita para alguns, do neofascismo para outros, do fascismo para outros, enfim. Mas significou a ascensão, né, da barbárie, né, governando o país.
significou a ascensão do pior governo da história do Brasil. Eu estou incluindo, inclusive, aí os a ditadura militar. Né? Isso, sem sombra de dúvida, sob todos os aspectos, em todas as dimensões, Bolsonaro é o pior chefe, o pior governo da história do Brasil. E Bolsonaro, como alguém já disse, é filho legítimo, né, da Lava Jato. A Lava Jato gestou Bolsonaro. E esse desenho que o Pimenta fez, né, procurando inserir a Lava Jato, né, numa dimensão estratégica, né, é muito importante que nós levemos isso em consideração. Eu estava conversando ontem com um sábado, né, nós fizemos um grupo Prerrogativas, que é um grupo de advogados, né, de operadores do direito aqui no Brasil. Nós fizemos também uma transmissão direta no sábado sobre o mesmo assunto. E eu disse naquela ocasião, e repito aqui para vocês, não se trata, né, a Lava Jato ela não nasce meramente da vontade de um grupo, de jovens procuradores que se encontram com um juiz federal e percebendo que o Brasil estava sendo tomado pela corrupção, que a corrupção era sistêmica, que a corrupção era o grande mal a ser combatido no nosso país, resolveram unir forças para limpar o país, limpar a política da praga da corrupção. Né? Pior do que a praga bíblica. Não, não é isso. Né? A Lava Jato ela é um instrumento, era um instrumento das elites brasileiras, das classes dominantes brasileiras e também das classes dominantes, né, do Estado norte-americano. A Lava Jato, como o Pimenta bem disse, ela recebeu treinamento do Departamento de Justiça. Que tipo de treinamento? Treinamento, técnicas de interrogatório, técnicas de coleta de prova, ou seja, de prova fraudulenta. A ideia de força-tarefa ela foi incutida aqui na cabeça dos agentes públicos brasileiros pelo Departamento de Justiça. É muito importante que se saiba que isso não vem de hoje. Né? Nós podemos aqui... O momento, né, em que se tem a ideia de se criar a Lava Jato foi em 2009, no projeto Ponte, que foi uma conferência realizada em São Paulo, em 2009, financiada pelo Departamento de Estado norte-americano, que contou com a participação de diversos agentes públicos de diversos países da América Latina, e onde pontificou Sérgio Moro como conferencista. Né? E alguns procuradores norte-americanos ali presentes, alguns agentes norte-americanos presentes, noticiam que logo depois da conferência, o pessoal brasileiro, né, os abordou e reclamando que aqui eles não tinham meios e modos mais eficazes para o devido combate à corrupção. E veja que o projeto Ponte foi organizado, o chamariz foi combate ao terrorismo. E entrou a corrupção aí de contrabando, mas, na verdade, o objetivo era a questão da corrupção. E como isso poderia traduzir, já ali naquele momento, uma tentativa de ingerência interna, né, em assuntos brasileiros, ingerência externa em assuntos brasileiros, se veio com essa capa, né, de lavagem de dinheiro para combater terrorismo, mas, na verdade, era a questão da corrupção. Bom, essa presença ostensiva de agentes norte-americanos operando no território brasileiro, ela vem desde longe, vem desde Getúlio Vargas. Né? Na época era o combate ao comunismo, né? Combate à subversão comunista, na década de 30, 40, 50. Depois foi a questão das drogas, né? Em que os Estados Unidos também tiveram a participação através do DEA, né? Derrubando governos, combatendo
grupos de narcotraficantes locais, né? O caso emblemático é o caso do Pablo Escobar na Colômbia, né? Em que o DEA teve um papel ali fundamental, né? Impondo ao Estado colombiano a sua presença, né? Na política interna, né? Da Colômbia, né? Então, isso não é novo. Isso vem sendo aperfeiçoado ao longo do tempo. E a Lava Jato e essa interferência norte-americana, ela também deve ser lida no contexto, né, da chamada guerra híbrida, né, em que se resolve adotar meios de guerra não convencional, né? Então, não se trata da intervenção militar direta nos países, não se trata de, enfim, daquela interferência direta, né, como nós conhecemos classicamente, mas por outros meios, abordagens indiretas, guerra psicológica, né, revoluções coloridas, né, estudando detidamente a conformação sociocultural de cada país. Então, nos países árabes, em alguns países árabes, como o Egito, em que havia, de fato, regimes autoritários e que atentavam contra os direitos humanos, eles utilizavam o próprio povo do país na defesa dos direitos humanos, para destabilizar aqueles governos e colocarem governos títeres, né, dos Estados Unidos. Né? 2013, aqui no Brasil, aquelas manifestações, elas também são exemplo de um determinado momento em que elas foram apreendidas, né, pelas elites, pela Rede Globo. Elas também fizeram parte desse movimento de guerra híbrida, né, dessa estratégia de guerra híbrida, e também pode ser considerado um exemplo de revolução colorida, né? Então, é nesse contexto que a gente tem que entender a Lava Jato. E outro meio, e aí já na ambiência jurídica, mas com ligações com essas noções militares, é um instrumento lawfare, né? De que a Lava Jato é o grande instrumento no continente latino-americano. O que é o lawfare? É a utilização da lei, é a utilização do direito, né, com objetivos militares, com objetivos de perseguição política, né, de perseguição, desmoralização e de ruína de reputação de desafetos políticos. Né? Assim a gente poderia resumir o lawfare, que, aliás, é uma concepção de um general norte-americano, Charles Dunlap, né, que no início do século XXI, nos anos 2000, criou essa noção. Ou seja, muitas vezes é mais eficaz, né, se valer de meios não convencionais, meios bélicos não convencionais, e utilizar a lei, utilizar o direito, né, para se fazer isso. Ora, aqui no Brasil, se nós formos analisar aí o chamado legado da Lava Jato, que legado? Destruição das empresas brasileiras, dessas empresas a que o Pimenta fez referência. Né, que era a Odebrecht, era uma empresa multinacional brasileira que operava, inclusive, em território americano, concorria com empresas norte-americanas em território americano. Então, essas empresas de infraestruturas, empreiteiras, empresas de engenharia, foram todas elas quebradas por conta da Lava Jato. A Lava Jato não se preocupou em preservar as empresas, né? Não se preocupou em preservar empregos, né? E por que isso? Diferentemente do que acontece nos Estados Unidos, quando empresas, grandes empresas, são objetos de processos judiciais por corrupção, lá eles procuram preservar a empresa, porque é preservar o capitalismo, né? Só que o capitalismo que eles nos impuseram aqui, né, é um capitalismo dependente, é um capitalismo que não deve ter regras, é um capitalismo que não deve ter regulamentação. É um capitalismo que absolutamente hostil à ideia de Estado. Né? Então, aqui valeu destruir as empresas, destruir empregos. Né? Isso foi mais eficaz do que ter jogado bombas aqui, do que
um confronto militar direto, né? Isso causou muito mais prejuízos ao Brasil do que se fosse uma guerra militar convencional. Então, a Lava Jato, ela tem que ser entendida nesse contexto. Diz respeito à Constituição. Né? O que é a Vaza Jato? Né? Aquelas revelações, né, que o Intercept, o site Intercept fez, dos diálogos entre procuradores e Moro, né? Entre os procuradores e entre si e com Sérgio Moro, mostrou o quê? Que o verdadeiro comandante da Operação Lava Jato, o verdadeiro coordenador, era o juiz, era o Sérgio Moro. O Sérgio Moro não havia distinção da figura do juiz com a acusação. Então, eles começaram a devastar o ordenamento jurídico brasileiro com um objetivo, né? Tutelar a política, colocar a política de joelhos, colocar o Supremo Tribunal Federal de joelhos, mas, sobretudo, desabilitar o presidente Lula a concorrer às eleições em 2018, eleições aquelas que o Lula ganharia com o pé nas costas, ganharia no primeiro turno. E repetindo, para quê? Para fazer valer os interesses geopolíticos norte-americanos em terra brasileira. É inaceitável, para os Estados Unidos se tornou inaceitável ter governos aqui que defendem política externa independente, tornou-se inaceitável que o Brasil exercesse soft power na América do Sul, ser o país hegemônico com essas políticas voltadas para a inclusão social e voltadas para a valorização das riquezas de cada país do nosso continente, né? Pré-sal, e por aí vai. Né? Então, os Estados Unidos deram basta. Deram basta com o impeachment da Dilma e deram basta com a criação da Lava Jato e a inviabilização eleitoral do presidente Lula. Então, é nesse contexto que se deve entender a presença, né, dos Estados Unidos, a presença ostensiva dos Estados Unidos aqui no Brasil. E, para eu terminar aqui essa parte, a Vaza Jato também revelou, né, que eles interrogavam acusados brasileiros, tanto em território americano, alguns foram sequestrados do Brasil para serem interrogados lá, e como interrogavam aqui também. Aqui no Rio de Janeiro, Nestor Severo e Paulo Roberto Costa foram interrogados na Procuradoria da República no Rio de Janeiro. Não foi na Polícia Federal, não. No Ministério Público do Rio de Janeiro, por agentes do FBI. Né? E isso é abertamente inconstitucional. E eu me atrevo a dizer, ainda que a autoridade central, né, porque a autoridade central, que era o ministro da Justiça, a ele não foi comunicado nada, como manda o acordo bilateral de cooperação, ainda que ele tivesse conhecimento e ainda que ele anuísse, seria inconstitucional. A Polícia Judiciária da União é a Polícia Federal e a Polícia Judiciária dos Estados é a Polícia Civil. Para vocês também saberem, aquela operação Satyagraha, né, que investigava aquele Daniel Dantas, ela foi anulada porque a ABIN participou das investigações e não podia. Ela foi anulada por causa disso, pela promiscuidade entre a ABIN e a Polícia Federal. Quanto mais polícia estrangeira operando no território brasileiro. Né? Então, é para a gente ver a gravidade, né, do que significa essa interferência dos Estados Unidos aqui, que resultou no golpe de 2016, resultou na prisão do presidente Lula e resultou na vitória eleitoral de Jair Bolsonaro, levando o Brasil a esse estado de coisas em que se encontra hoje. Né? Um país campeão da pandemia, um país desmoralizado internacionalmente e tendo um insano, um psicopata à frente do seu governo. É isso, pessoal. Ok, muito obrigada, Fadi e Paulo, as colocações de vocês foram, claro, mais uma vez muito boas, e agora nós vamos às perguntas,
Eu gostaria de saber, para as pessoas que se inscreveram, se as perguntas são dirigidas a um deles ou, pode ser, ou eles podem se revezar na resposta, assim, como eles quiserem se organizar. Vocês me falem, por favor. Beth? Sim, minha pergunta. Você pode ir, tá legal. Tá bom. Então, você faz a primeira, isso, depois eu. É para o Pimenta, mas claro que eu aceito com prazer também a resposta do Vadidamus. O seguinte, a juíza Copiecola, Gabriela Hart, ela disse que o Lava Jato ofereceu 500 milhões para combate à pandemia. Então, eu quero saber como que ela pode, de onde vem esse dinheiro, e se isso não seria uma estratégia para melhorar a reputação da Lava Jato com os vazamentos que agora muitas pessoas sabem. Essa é a minha pergunta. Sou eu? Olha, esse... Thiago, espera só um pouquinho, Vadir. A gente gostaria fazer de três em três, né? Porque fica mais fácil. Thiago, é você agora. Me desculpa, eu demorei aqui. Boa noite. Boa noite para o pessoal que está aqui na Europa, boa tarde para o pessoal do Brasil. A minha pergunta pode ser respondida pelos dois, vai em relação aos estados, né? Como os estados se comportam nessa questão de ajudar a proteger o Brasil contra esses ataques, né? Dos países imperialistas que vêm para saquear o Brasil. E os dois representam dois estados que estavam muito. Puderam fazer muito pouco, né, nessa luta contra o impeachment, contra o golpe. O Rio Grande do Sul teve ótimos governos do PT e prefeitura durante muitos anos, e o Rio de Janeiro também. Como vocês veem isso? Como se organizar? Como organizar melhor a questão dos partidos progressistas nos nossos estados, que têm estado bem aquém do que pode se mostrar, né? Agora vem a pergunta do Jean. Boa noite a todos. A minha pergunta também é tanto para o Paulo quanto para o Vadir, diretamente, exclusivamente sobre a questão dos Estados Unidos, né? No dia 3 de julho, eu publiquei um artigo no Brasil 247, em que eu digo que em 4 meses teremos uma das decisões mais importantes da história do mundo, que são as próximas eleições norte-americanas, né? E aponto para o perigo de reeleição do Donald Trump, que teria, num segundo termo, mais poder e menos escrúpulos, né? Eu queria saber a opinião de vocês dois sobre como isso poderia refletir no Brasil. Se o Biden vencer e os democratas tomarem novamente o país, se vai fazer alguma diferença grande para o Brasil. Nós vimos que toda essa preparação da Lava Jato, descrita por vocês, aconteceu na era Obama, né? Então, é seguro dizer que não importa quem estiver na Casa Branca, o Brasil vai estar sempre sendo vigiado e mexido com interesses unicamente norte-americanos. Padim, pode responder antes, se tu quiser. Então, em relação à juíza Copicola, que ofereceu aí 500 milhões para ajudar no combate à pandemia, esse é um exemplo de como a Lava Jato se transformou. Se transformou, não, ela já nasceu assim. Ela é um estado de exceção, ela é um estado dentro do estado. A Lava Jato, ela se considera um poder judiciário à parte, um Ministério Público à parte, uma Polícia Federal à parte. Então, é como se tivesse um orçamento próprio. Ela não poderia jamais ter feito isso. Aliás, ela já está sendo investigada por conta disso. O Supremo está pedindo esclarecimentos a ela, né? Porque isso é dinheiro de multas, são dinheiros que não pertencem à Lava Jato. A Lava Jato, ela não é uma pessoa jurídica, né? Esse dinheiro pertence à União Federal, pertence ao Tesouro Nacional. Quem tem que decidir para onde vai esse dinheiro não é a juíza,
não é da Lava Jato. Né? Então, é isso que explica, né? O fato de ele ser um estado de exceção é que explica o fundo bilionário, explica essa atitude dessa juíza, enfim. É mais uma das aberrações, né, que a Lava Jato, como estado de exceção, ela pratica aqui no Brasil. Em relação aos estados brasileiros, boa parte deles é dominada por aliados de Bolsonaro, boa parte. Acho que a maioria é composta por governadores aliados ou desafetos, se tornaram depois desafetos de Bolsonaro, como é o caso do governador de São Paulo, mas que não tem qualquer tipo de compromisso com o povo brasileiro, com ordem jurídica, enfim. Isso foi um rompimento eventual, né? Foi um rompimento que se deu, sobretudo, por conta da insanidade de Bolsonaro, né, em não querer combater a pandemia. Né? Então, não se pode esperar muita coisa, pelo menos desse rol de governadores que existem hoje, nos estados brasileiros, deles não se pode esperar muita coisa. Embora alguns deles, pelo fato de terem se colocado ao lado, pelo menos, ainda que timidamente, das recomendações da OMS, estejam sendo perseguidos aí pelo governo Bolsonaro. Em relação às eleições americanas, olha, em termos de política externa, por incrível que pareça, os democratas são piores do que os republicanos. Né? Os democratas foi sob governo democrata que soltaram as bombas de Hiroshima e Nagasaki, foi sob governo democrata, né, que os Estados Unidos eram governados pelos democratas quando houve o golpe de 64 aqui, com a intensa participação norte-americana. Mas, enfim, e em relação aos interesses estratégicos norte-americanos, não existe essa história. Tanto republicanos quanto democratas, eles têm política de Estado em relação a isso. Nada daquilo que eles entendam, né, como prejudicial interesses estratégicos norte-americanos é mitigado por o apego a direitos humanos, à democracia, à ordem jurídica, enfim. Agora, há uma peculiaridade nas relações Brasil-Estados Unidos hoje, que, na verdade, são relações Bolsonaro-Trump. Bolsonaro, ele é mais trumpista do que efetivamente norte-americanista em termos... Né? Ele tem se comportado como um vassalo de Trump. Ele tem se comportado como um aliado de Trump, não dos Estados Unidos. Pode ser que isso, caso Biden seja eleito, né, conte favoravelmente aqui para nós, no sentido de que Biden dê um chega para lá em Bolsonaro. Pode ser, não sei. Acho que quem vai dizer é primeiro Biden tem que se eleger e depois é ver como é que as relações vão continuar. Mas tem essa peculiaridade. Bolsonaro, ele, na verdade, é um vassalo de Trump, né? Não é exatamente um vassalo dos Estados Unidos. Muito bem. Eu quero só complementar aqui um pouquinho do que o Vadim falou. Né? Primeiro, sobre a história do dinheiro, né? A Lava Jato, eu e o Vadim, a gente sempre brincava, dizia assim, a Lava Jato, ele tinha um papel timbrado. Né? A Lava Jato tem assessoria da imprensa. Os procuradores da Lava Jato deixaram de se apresentar como nós somos procuradores federais. Não, nós somos da Lava Jato. Como se a Lava Jato fosse uma instituição à parte do Estado brasileiro, com regras próprias. E tudo isso só foi possível por conta de um consórcio de cumplicidades que se criou no Brasil. Existe um episódio que depois o Vadim pode até citar para vocês, mas houve um julgamento no TRF4 sobre as condutas do Sérgio Moro e o único desembargador que votou contra foi o doutor Rogério Favreto. O relator disse o seguinte, a Lava Jato trata-se de algo excepcional. E diante de algo excepcional, a legislação
deve ser também tratada de uma forma diferenciada. Então, eles... quem é que poderia fiscalizar a Lava Jato? O juiz do processo era o Moro. Não tinha nenhum interesse. Pelo contrário, era um cúmplice das práticas criminosas da Lava Jato. O procurador-geral da República era o Janot, que também era totalmente envolvido, ele que tinha também relações diretas com os Estados Unidos, o Conselho Nacional do Ministério Público. O Conselho Nacional do Ministério Público foi quem autorizou, né? Mudou uma interpretação. Você sabe que a Constituição Federal ela permite que algumas categorias que têm dedicação exclusiva elas possam exercer uma outra atividade, que é a atividade de magistério. Um médico, por exemplo, ele pode ser médico, dedicação exclusiva, ele pode ser professor. Um juiz, um procurador, eles podem ser professores. A Constituição fala em atividade de magistério, atividade docente. Eles conseguiram fazer uma interpretação que uma palestra do Dallagnol para XP fosse lida como atividade acadêmica, como atividade de magistério. Isso foi o Conselho Nacional do Ministério Público. Bom, mas quem mais que poderia fiscalizar? A imprensa. A imprensa totalmente absorvida pelo projeto da Lava Jato. Porque a imprensa, a grande mídia, percebeu que era uma oportunidade de tirar Dilma, de impedir que o Lula voltasse. O Congresso Nacional, na época, presidido pelo Eduardo Cunha. E, além de tudo isso, o respaldo da Embaixada dos Estados Unidos. Então, percebam vocês o grande consórcio que se tornou a Lava Jato, de interesses. Então, eles, por exemplo, se negam a dar informações para o Congresso, para o Procurador-Geral, mas prestam informações para o FBI. Esses 500 milhões, agora a PGR entrou no agito. Querem saber de onde é que veio esse dinheiro? Mas desde quando que uma juíza de primeira instância, de uma vara de Curitiba, decide a aplicação de um recurso que é público, que é o dinheiro do Tesouro? Que sequer nós sabemos qual é a origem desse dinheiro, porque os acordos de leniência são secretos, como é o caso do acordo da Odebrecht. Né? A questão dos estados, olha, gente, os estados, né, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, muito pouco puderam fazer dessa história toda. Tiveram enormes prejuízos das suas economias, mas, como ente federativo, é uma figura decorativa nesse processo todo. Né? Sobre a questão dos Estados Unidos, que o Jean nos traz de forma muito interessante, tem uma lenda aqui que a gente brinca entre nós, que quando o Obama botou o dedo no Lula e disse assim, esse é o cara... né? Que, na realidade, o Obama está dizendo esse é o cara que nós temos que pegar. Esse é o alvo. Aquele é... Quando o Obama bota o dedo no Lula assim, diz esse é o cara, ele estava dizendo esse é o alvo. Todo mundo, na época, achou muito bonito. O Obama estava avisando. Esse é o alvo. Esse é o cara que está articulando a Unasul, que está batalhando pelo BRICS, que está fortalecendo o Mercosul, que está mudando o papel do Brasil no cenário internacional. E o Jean mesmo, na própria colocação dele, ele dá a resposta, né, gente? Por exemplo, os e-mails trocados com a Embaixada dos Estados Unidos, com o Serra, sobre a necessidade das mudanças da regra da exploração do pré-sal, eram na época que a política externa era coordenada pela Hillary Clinton. Tá? Todo o debate com as petroleiras americanas é um debate que flui de maneira muito mais intensa com os democratas. O mercado financeiro americano, nós tomamos várias iniciativas para tentar provocar os americanos a entrar nesse debate. Várias iniciativas. Nós tomamos várias iniciativas internacionais. Eu tive o ano passado em Bruxelas, no Parlamento Europeu, levando um vasto dossiê com documentos sobre tudo isso que nós estamos conversando aqui, com contas bancárias, com e-mails, que demonstram uma série de fatos, né? Então, eu não tenho muita ilusão. Né? Talvez, na questão democrática, por conta das relações do Trump com o Bolsonaro, a gente possa encontrar algum respaldo.
por conta da política ambiental do governo Bolsonaro, que é outro tema muito sensível, né? Mas quando mexe nas questões econômicas, é muito difícil. O presidente Lula costuma dizer assim, que os americanos, em primeiro lugar, eles pensam nos americanos. Em segundo lugar, eles pensam nos americanos. Em terceiro lugar, eles pensam nos americanos de novo. E em quarto lugar, se der tempo, eles pensam de novo nos americanos, né? Então, nesses temas que envolvem o pré-sal, que envolve a Amazônia, que envolve a base aérea de Alcântara, que envolvem, né, a perda de soberania brasileira nas relações com os Estados Unidos, de uma forma geral, eles agem como um Estado monolítico, né? E a gente nem tem, não tem conseguido. Agora, semana passada, surgiu uma notícia, né? Quando o Lula estava em Curitiba, 13 parlamentares americanos assinaram um documento em solidariedade ao Lula e denunciando a prisão do Lula. Na época, nós enviamos uma documentação para esses parlamentares. Semana passada, saiu uma resposta que eles receberam, né? Cada um deles recebeu uma carta do Departamento de Justiça, a mesma carta. Não responderam todos os quesitos que nós elencamos, mas o Departamento de Justiça reconhece que estabeleceu uma relação informal de colaboração com o Brasil, que já é um fato importante, porque é o primeiro documento que os americanos reconhecem a participação direta na questão da Lava Jato, o que é vedado pela legislação brasileira, né? Agora, foi o máximo que nós conseguimos arrancar. Nós tínhamos a ideia de ter uma CPI no Congresso americano. Na época, eu cheguei atrás até da assessoria do Bernie Sanders, né? Mas não conseguimos nenhum parlamentar que se dispusesse a comprar para valer essa briga dentro do parlamento americano. Podemos passar para a próxima rodada? Fique à vontade. Tá legal. Agora a Rosileia, depois a Ana, depois a Tereza. Depois tem mais, na outra rodada, tem a Digé e o Flávio inscritos até agora. Então, vamos lá. Rosileia, é tua vez. Vadi, também, Paulo, muito obrigada. A presença de vocês, né, para nós é muito enriquecedora, né? E traz muitos elementos para a gente refletir e também colaborar com as nossas discussões aqui no suporte ao Brasil, né, estando aqui na Europa. Queria perguntar para o Vadir. Vadir, você como advogado do Lula, a segunda turma vai votar o habeas corpus, né? Já começou a votação, já dois votaram, e já tem 4 votos, né? Do Fachin, da Carmen Lúcia, do Lewandowski e do Gilmar. Então, 2-2. Você acha que vai ter... A gente pode ter uma esperança de que o Celso de Mello, antes de sair, vai julgar o habeas corpus de suspeição do Moro e aí a gente vai ter as sentenças do Lula anuladas? Qual é a sua percepção, seu sentimento como advogado do Lula? Eu acho que isso para nós é muito importante saber. E para o Paulo, assim, a gente tem acompanhado a sua forma aguerrida de lutar com relação... Eu vou mudar um pouco o assunto, mas estando no mesmo assunto, que é a questão da Venezuela. A Venezuela, a gente ouve, né, dizer aquilo lá é uma bagunça, né? Por outro lado, a gente ouve pessoas que integraram o grupo internacional de acompanhamento das eleições em 2018, dizem que o sistema eleitoral é um sistema mais confiável, robusto, e que não é essa bagunça que todo mundo fala. E aí eu queria também te perguntar, a Venezuela é uma democracia na sua visão? E mais, o Maduro exerce ou não um mandato constitucional? O que, que você nos diria sobre isso, você que está tão perto e já pela segunda vez atua lá defendendo a embaixada que a gente tem acompanhado? Parabéns por isso também. Obrigada. Ana, é tua vez. Boa tarde, então. Para mim ainda é boa tarde, mesmo sendo quase 8, ainda é dia, muito quente. Boa tarde ao Paulo e ao Vadir. A minha pergunta foi mais ou menos que a Rosileia fez, era sobre o Celso de Mello. Então, eu aproveito para dizer que, já lembrando essa carta que saiu agora do Frei Beto, né, aos estrangeiros, aos brasileiros fora do Brasil, clamando justiça pelo genocídio, etnocídio que está acontecendo no Brasil, é importante para nós que estamos aqui fora saber também se realmente... Nos próximos momentos, vocês sentem a temperatura que vamos ter um desfecho de algum impeachment ou uma coisa assim, talvez até mais robusta, usando as palavras também da Rosileia, de cassação de chapa, etc.
porque você sabe que o exterior, e se você acha realmente, o exterior está se movendo muito agora, né, juntamente com o Brasil, mas o exterior está se movendo muito, acho que você soube daquele primeiro movimento global do Stop Bolsonaro, e vamos repetir agora, e era isso para saber, era isso, a importância dos brasileiros fora e que nós gostaríamos realmente de ter um alento, de saber se vocês que estão aí em Brasília e lutando, a temperatura para a gente conseguir tirar esse fascista. Era mais ou menos isso. Obrigada. Agora a Tereza. Tereza, você está na... Você está sem microfone. Precisa ligar seu microfone, Tereza. Tá bom. Boa tarde, né? Boa noite aqui. Muito feliz de poder falar com vocês. E a minha pergunta é a seguinte. Essas revelações que foram feitas pela Vaza Jato e agora essas revelações que nós ficamos sabendo sobre a cooperação do Brasil com a FBI, né? Sobre qual é a, digamos, a repercussão que isso está tendo na população, na mídia? Na mídia, digamos, Globo, Folha de São Paulo, a televisão. Isso é um assunto de que se fala ou é mais um assunto que nós falamos assim entre nós? E quer que... vocês acham que isso vai poder resultar? Porque isso é uma coisa muito séria, né? Como é que isso vai poder prosseguir? E qual é o papel, faz parte um pouco dessa pergunta, do depoimento do Tatla Duran? Em que ficou isso agora? Muito obrigada. Tá, são as três pessoas. É. Pode responder. Eu vou falar antes, então. Sobre as duas últimas perguntas, elas têm algo em comum, né? Que é a importância de que a gente possa contar com iniciativas que consigam furar o bloqueio que a grande mídia impõe no Brasil para determinados temas, né? Então, o tema do Intercept, por exemplo, ele é um tema totalmente ignorado pela grande mídia. A Globo, os principais canais de TV, a Folha de São Paulo que deu alguma coisa. Né? Basicamente, o que a gente contou foi, né, com a mídia alternativa, com a mídia independente, com os blogs, com os sites. Agora, toda a repercussão fora do Brasil, ela é muito sensível. E o governo sente muito. Todas as iniciativas que são adotadas e que elas expõem, do ponto de vista público, a situação que o Brasil está vivendo, é uma coisa que incomoda muito o governo. A questão da Amazônia, a questão da pandemia, a questão do golpe, agora a questão indígena. Os militares, por exemplo, estão muito incomodados agora com a ideia, com essa palavra do genocídio, né? A utilização da palavra genocídio, vinculando eles, né, à gestão do Ministério da Saúde. O Brasil hoje deve chegar a 80 mil mortos, né? Isso cria um ambiente de constrangimento e naturalmente, que para nós, quanto mais o governo se fragiliza, mais a gente consegue também, né, encontrar mecanismos de combate e de enfrentamento com o governo. Eu quero dizer para vocês assim, eu acho, eu particularmente, acho que o Brasil não tem como aguentar mais 2 anos e meio. É uma crise por dia. A economia está derretendo. Não tem nenhuma iniciativa do governo do ponto de vista econômico, não tem nenhuma iniciativa do ponto de vista sanitário, nunca teve uma reunião de secretários de saúde no país. Nunca teve uma reunião de secretários de educação para discutir como é que faz o problema da educação à distância, a educação, como é que fica. Nunca teve uma reunião com os prefeitos, não tem uma reunião com as universidades, ele não fala com a imprensa, ele não fala com o parlamento.
Qual é o empresário, gente, de sã consciência que vai investir no Brasil? O presidente que insiste em fazer propaganda cloroquina e que acha que a doença é uma invenção da mídia. E uma parte do governo acha que a Terra é plana. Né? E é engraçado porque só tem um brasileiro que já voou em órbita, né? Que já enxergou que a Terra é redonda e o cara é ministro do Bolsonaro. Bastava o Bolsonaro perguntar para ele, olha, meu, é plana ou é redonda? O astronauta podia esclarecer isso para ele. Então, é uma situação assim, é quase que inacreditável, né? Que o Brasil está vivendo diariamente, a insanidade, né, que tomou conta desse governo. Quando a gente pensa o que a gente faria se nós estivéssemos hoje governando o país em todas as áreas. Então, eu tenho uma expectativa que vários processos avancem em direção à família do Bolsonaro. São vários inquéritos, várias investigações que estão em fase final. Todas elas apontam para o envolvimento dos familiares do Bolsonaro com o crime organizado, com as milícias, né? Com o gabinete do ódio, com práticas ilegais. E isso assusta muito. O problema do Bolsonaro não é só sair do governo, é sair algemado. Né? Ele e os filhos, e tudo para Bangu, né? Lá onde estava o Queiroz esperando eles, né? Então, eu acho assim, que o segundo semestre aqui, gente, vai ser um segundo semestre quente. Chapa vai esquentar. Porque não tem nenhuma sinalização que vá diminuir a crise sanitária, não vai diminuir a crise econômica, e o governo já não governa. Então, a crise política ela se retroalimenta cotidianamente. Né? Então, eu acho que nós estamos num momento assim, de avançar para cima deles. Né? Com relação à Venezuela, que a companheira fez a pergunta, né? Eu acabei nesse último período me envolvendo várias vezes com polêmicas do governo com a Venezuela. Tentativa de invasão da embaixada, nós ganhamos deles. Né? Tentaram expulsar os venezuelanos da embaixada, eu consegui um habeas corpus, ingressei com um habeas corpus, petrei um habeas corpus do STF, ganhei o habeas corpus. Recorreram, perderam de novo. Então, eu estou aí 3-0 na briga com o Brasil por conta da questão da Venezuela, na briga com o governo. Agora, a situação da Venezuela, evidentemente que ela é uma situação que tem que ser lida dentro de um contexto mais amplo. Né? A situação da Venezuela não é uma situação de normalidade. A Venezuela é um país sitiado, né? Há muitos anos. Durante 100 anos, o petróleo da Venezuela foi 100% explorado pelos americanos, 100 anos. A Venezuela é um país que nunca, por exemplo, desenvolveu uma indústria em área nenhuma. Se tu chegar no mercado na Venezuela, praticamente todos os produtos que são vendidos para produtos importados. Basicamente, todos eles eram produtos americanos. Quer dizer, a Venezuela era praticamente um protetorado. Tanto é que a Venezuela, por incrível que pareça, tem condados. Onde moravam os americanos. As regiões onde eles moravam, próximo a Caracas, né? Empresas de exploração, refino de petróleo, os venezuelanos não tinham nem acesso a essas áreas, a essas regiões do país. Né? Agora, todos os jornais da oposição funcionam. Todos os canais da televisão da oposição funcionam. Né? As pessoas que estão presas, elas estão presas não por fazerem oposição, mas por terem praticado atos que atentam contra a Constituição, normalmente com a utilização de arma, com a utilização de explosivos. Então, as tentativas de golpe na Venezuela foram inúmeras. Né? E mesmo assim, quer dizer, você tem um conjunto de direitos civis, de liberdade de imprensa, de liberdade de organização, e são plenamente respeitados. Quer dizer, qual é o país do mundo que teria um cara como Guaidó, reconhecido pelos americanos, que se autoproclama presidente da República e circula livremente pelo país? Né? Já organizou 3 ou 4 tentativas de golpe contra o governo? Então, acho que a gente deve ler a situação da Venezuela dentro desse contexto. Evidentemente, tem limitações que são parecidas com as limitações que são impostas a Cuba. Né? Agora, mais recentemente, com a questão do bloqueio,
Está muito difícil a situação da Venezuela, né? Do ponto de vista do abastecimento de gêneros mínimos, né? De higiene, de remédios, de alimentação. E a postura do governo brasileiro ela foi extremamente prejudicial, né? Para a Venezuela nesse contexto, né? Mas eu diria com todas as certezas, né, que nós temos um regime do ponto de vista de uma escala internacional, seria considerado um regime democrático, constitucional, né, onde a oposição existe, é organizada. Mas eu não sei se vocês, assim, até se vocês quiserem uma hora dessas, eu posso indicar para vocês alguém, né, o embaixador da Venezuela no Brasil mora lá em Caracas. Ele saiu do Brasil no dia do golpe do Temer. Ele é uma pessoa muito acessível. Com certeza, sim, ele poderia participar de um desses encontros de vocês, sim, para falar sobre a questão da Venezuela. Outras pessoas que eu conheço também. Seria bárbaro. Ótimo. Eu posso marcar com ele tranquilamente. Mas para vocês terem... Deixa eu dar dois exemplos para vocês assim, antes de eu sair, né? Eu estive em Caracas não faz muito tempo, né? E cheguei em Caracas e me preparei assim para ver uma situação, imaginava eu, né, muito mais grave do que eu encontrei, né? Mas tem duas coisas assim, que me chamaram muito a atenção, né? Uma eram as filas dos supermercados, né? Mas eu estranhei, porque tinham mercados que eram mercados que não tinham fila. E tinham alguns mercados que tinham uma fila enorme. Eu digo, tá, mas por que isso? Não, os mercados que não tinham fila são os mercados normais, os mercados comuns. As prateleiras estão cheias. Agora, existem mercados onde os gêneros que estão lá sendo vendidos, eles são subsidiados. Um dólar, né? Subsidiado para compra de alimentos. E eu entrei nesse mercado, peguei lá 12 itens. Farinha de trigo, farinha de mandioca, azeite, feijão, arroz, 12 itens. Né? Que com o subsídio, eles custavam R$1,60. Então, vocês imaginem se nós tivéssemos no Brasil um mercado Big Box, um pão de açúcar, com preço normal, e se nós tivéssemos alguns mercados onde o governo subsidiasse e que as pessoas pudessem comprar alimento a preço de quase nada. Vocês imaginem a fila que ia ter nesse mercado. Né? Então, vocês imaginem se nós tivéssemos no Brasil mercados onde tu paga o preço normal e no outro mercado onde tu paga menos de 10% do valor das coisas. Para te comprar feijão, arroz, farinha, né, azeite, massa. Vocês imaginem a fila que teria no Brasil? Né? Então, qual é o mercado que está desabastecido às vezes? Não é um mercado comum. Eu entrei na farmácia, lá tinha tudo na prateleira da farmácia, mas as farmácias que são subsidiadas, essas às vezes faltam. Por quê? Porque tem uma dificuldade, inclusive, de onde importar. Mas daí eu perguntei para um venezuelano assim, tá, mas como é essa situação toda, a dificuldade que vocês estão, né? Como é que vocês conseguem manter o básico, água, luz, gás, né? Aluguel, né? O camarada me disse assim, aluguel é alquilar, alugar a casa, não, aqui não tem casa alugada. As pessoas que não possuem a casa própria, o governo paga o aluguel. O proprietário da casa, ele recebe do governo para alugar a casa. O morador não paga. Água, luz, gás, são serviços públicos essenciais, são gratuitos. Então, as pessoas têm casa, têm água, têm luz, têm gás. Têm saúde pública, têm educação pública. E quando eu estive na Venezuela, com um dólar, enchia o tanque de combustível do veículo. Se com $1 tu enche o tanque de combustível, tu imagina quanto é que é o custo do transporte coletivo. É algo irrisório. Então, a pessoa tem casa, água, luz, tem gás, tem saúde pública, tem educação pública,
tem transporte quase de graça. E tem farmácias e supermercados que vendem os produtos básicos a preço altamente subsidiado. Então, tu parte de um patamar, de seguridade social, e se nós formos comparar, não me animaria, não dá para comparar com a Europa, mas se nós fôssemos comparar com o Brasil ou qualquer outro país do mundo, aonde que existe algo parecido com isso? Do ponto de vista da sobrevivência das pessoas. Evidente que é um debate que exigiria muito mais tempo. Mas eu estou à disposição para fazer esse debate com tranquilidade também. Dos três já foi respondido, né? Nós temos umas duas pessoas inscritas. Oi? O Vadir não falou nessa. O Vadir também. Desculpa. Eu não sabia. O Vadir está aí ainda, gente? Acho que o Vadir saiu. Deixa eu vou dar uma examinada aqui. Vadir, cadê você, Vadir? Eu acho que não, o Vadir saiu. Ele não está, não, ele saiu. Então, vou passar para outra pergunta. Vamos passar para as outras perguntas. Se ele voltar, aí ele responde também. Temos mais 14 minutos. Ah, Vadir, está aí de volta. Está de volta. Paulo, ele está de volta. Oi, Vadir. Oi. É uma queda aqui. Teve alguma pergunta diretamente para o Vadir ou não? Eu gostaria de saber. Sim, uma pergunta sobre a questão do habeas corpus. Tá. Há um habeas corpus na segunda turma do Supremo, habeas corpus em favor do presidente Lula, né? Que pede anulação dos todos os processos envolvendo o presidente Lula na Lava Jato de Curitiba por conta da suspeição do Sérgio Moro. Então, é esse o habeas corpus que está lá na segunda turma. E o julgamento já se iniciou. Está 2-0, tá? Não está 2-2. Vai ficar 2-2. Votaram já Carmen Lúcia e o Fachin, que, como todo mundo sabe, votam sempre com a Lava Jato. Vão votar. O ministro Gilmar Mendes pediu vista e vai devolver agora o processo em agosto. O voto do ministro Gilmar é certo e o voto do ministro Lewandowski também é certo. Então, a questão é o decano Celso Melo, né, que se aposenta esse ano, se não me engano, em setembro. Setembro. 31 de outubro. Ele se aposenta compulsoriamente lá do Supremo. É uma incógnita, né? Elementos para que o ministro Celso de Mello conceda a ordem já estão aí presentes, né? Já está mais que demonstrado que Sérgio Moro é um juiz que não tem qualquer isenção, não tem imparcialidade, pelo menos no que diz respeito aos processos envolvendo o ex-presidente Lula. Aliás, o próprio Sérgio Moro utilizou a expressão ringue outro dia numa entrevista, dizendo quando eu estava lá no ringue com o ex-presidente Lula. Né? Então, eu tenho esperanças, né, de que o ministro Celso Melo, que sempre foi muito apegado a essas questões formais, essas questões que dizem respeito à rigidez do processo, processo íntegro, né, processo sem máculas, né? Eu tenho muitas esperanças de que o ministro Celso de Mello vote reconhecendo a suspeição do juiz Sérgio Moro. Aliás, ele fez isso uma vez, contra o próprio Sérgio Moro, num processo de anos atrás, né, em que Sérgio Moro mandou consultar as empresas aéreas sobre hora de passagem de advogados que iam para Brasília ou para Curitiba para atuar no processo. O ministro Celso Melo foi voto vencido naquela ocasião. Né? E agora ele volta a ser o voto decisivo, né? Nesse habeas corpus.
quais são as consequências se o ministro Celso de Mello votar a nosso favor, né, votar pela concessão da ordem. Isso não vai significar responsabilização criminal do Moro, da Dallagnol, etc. Por quê? Porque a prova não é uma prova que tenha sido submetida ao que nós chamamos de cadeia de custódia. A gente não sabe a origem dessa prova, né, porque foi um hackeamento, ao que tudo indica, de celulares aí do Dallagnol, do Moro, sei lá, enfim. Então, com quase toda certeza, essa prova não será para fins de responsabilização criminal. Ela não será considerada prova legítima. Porém, ela pode ser utilizada, sim, para inocentar. Para inocentar e mesmo para anular os processos envolvendo o presidente Lula lá em Curitiba. Então, por causa da Vaza Jato, Moro, Dallagnol, etc., Etcaterva, vão perder os cargos e serão presos? Não. Provavelmente não. Mas ela pode servir para inocentar o presidente Lula? Pode. Né? Então, vamos ver o que, que vai acontecer. Porque aí é a favor do réu. Essa prova ela tem que ser interpretada a favor do réu. Então, ela não é interpretada contra a acusação. Ela é interpretada a favor do réu. Então, é o que possivelmente pode ver acontecer. Né? Vamos ver aí quando o ministro Gilmar devolver o processo e o julgamento for marcado. Ok, agora nós temos mais duas perguntas, que serão do Digé e do Flávio, por último, e depois nós vamos encerrar essa rodada, ou melhor, vamos encerrar as perguntas. E é isso, Digé, é você agora. Boa tarde, um prazer estar aqui com vocês, muito obrigada pela fala, muito boa, eu já estou até cansada de anotar aqui, tantas são as perguntas. Temos muitas perguntas. Mas é uma só, Digé. É uma só por pessoa, minha querida, senão não dá tempo. Eu sei, pois é. Então, minha pergunta vai sobre o habeas corpus também, do Queiroz. Como é que é visto isso no Brasil, de que o presidente Lula... foram negados mais de 260 habeas corpus para o presidente Lula... E o Queiroz, assim, no passo de mágica, ele teve o habeas corpus consentido, incluso a prisão domiciliar. Né? Isso é uma questão. A outra, existe fato empresários que realmente não estão interessados em investir no Brasil? Né? Porque a gente olha que é o mais escândalo que esteja acontecendo. Com toda a situação econômica, com toda a situação da pandemia, existe um certo interesse ainda na economia do Brasil, de meterem o pé na economia do Brasil. Essa é a segunda. E a terceira, que está tudo encaixado aí, é se existe alguma possibilidade de Bolsonaro chegar às próximas eleições, porque a gente está esperando o impeachment já há muito tempo e que a gente pergunta, né, fica em dúvida, se existe essa possibilidade que esse cara continue governando o país até terminar as eleições. Vamos aguentar tudo isso? Obrigada. Bom, sou eu? Alô? Sim, mas não estou conseguindo aqui, espera só um pouquinho. É você, Flávio, agora. Pode perguntar. Estou me ouvindo. Então, boa tarde, boa noite aqui para nós, Vadi, Paulo. Prazer trocar ideias com vocês diretamente, assim, pela primeira vez. Eu acompanho o trabalho de vocês. Eu vou ser muito rápido, assim, tentar. Eu não posso me fugir a um comentário sobre essa história de democratas e republicanos que é nos Estados Unidos, que é muito complicada, realmente. Eu só queria lembrar que, apesar de tudo, em 1970 e picos,
4, 5, alguma coisa assim, o presidente Jimmy Carter, que era um democrata, salvou a vida de Leonel Brizola, que estava nos Estados Unidos, não, Estados Unidos, estava no Uruguai, e ia ser entregue pela polícia uruguaia à polícia brasileira, onde ele seria assassinado. E o presidente Jimmy Carter determinou que o embaixador norte-americano fosse lá, pusesse a bandeirinha americana na casa do Brizola, declarasse aquilo ambiente da embaixada e levasse o Brizola dali, com a roupa do corpo, sem mala, sem coisa nenhuma, para o aeroporto e despachou para Nova York. E assim a vida de Leonel Brizola foi salva. Então, às vezes, a diferença de um republicano e de um democrata pode fazer a diferença. Mas eu tenho uma pergunta. O Moro, eu gostaria de saber de vocês a avaliação para o futuro. Quer dizer, o Sérgio Moro parece estar pintando como uma alternativa mais consistente do que Huck, até mesmo do que o Dória, da direita, para a próxima eleição, até mesmo do que o Bolsonaro, embora o principal inimigo dele hoje é o Bolsonaro, para a próxima eleição. Inclusive, diz que ele é o favorito, Moro, do Partido Democrata nos Estados Unidos, que resolveram fritar o Serra, que era o favorito deles. O que vocês avaliam? Quais são as chances políticas do Moro numa eleição? Ponto. Então, as perguntas foram essas e passa para o Vadir. Pode responder. A primeira pergunta é que eu tive um problema aqui com a transmissão, é que eu não ouvi por inteiro. Então, para a gente não perder tempo, vocês já estão aí com o horário adiantado, eu deixo para o Pimenta. Tá? Em relação a essa questão do Sérgio Moro, eu acho que o Moro, se as eleições fossem hoje, ele teria um bom arranque. Né? Por quê? Ele sai do governo Bolsonaro, sai denunciando, né? Tentativa de interferência na Polícia Federal, etc., e é blindado pela Globo. Ele ainda é blindado pela Rede Globo. Ele perdeu muito daquele encanto, daquela aura, né, de super-herói que atribuíram a ele no começo da Lava Jato, durante a Lava Jato. Ele perdeu muito dessa aura. Mas, de qualquer maneira, ele é um candidato, se as eleições fossem hoje, viável da direita e da extrema-direita. Eu particularmente, acho isso. Estou falando como ponto de partida. O Moro ele é ruim de política, o Moro fala mal, o Moro tem uma dicção péssima, tem aquela voz de marreco, dificilmente ele sustenta um debate com alguém mais consciente. Um debate entre presidente Lula e Sérgio Moro dá até pena. Né? No ringue, para usar a expressão do próprio Moro, no ringue da política. Agora, se a segunda turma considerar Sérgio Moro suspeito e, com isso, os processos do presidente Lula forem anulados, é uma flechada no peito das pretensões políticas de Sérgio Moro. Se esse julgamento no Supremo, no julgamento no Supremo for desfavorável ao Moro, eu tenho a impressão que as pretensões políticas dele vão sair pelo ralo. Tem muita coisa para acontecer até as eleições de 2022, né? Mas ele é o candidato dos sonhos, por enquanto, da Rede Globo. Agora, a própria Rede Globo hoje já não tem o poder que já teve. Né? A Rede Globo também tem problemas de audiência, sofreu um duro golpe aí com as transmissões, golpe material, inclusive, golpe financeiro, com as transmissões aí diretas para os campeonatos regionais, né, sobretudo aqui o Campeonato Carioca no Rio de Janeiro, né, que Bolsonaro editou aquela medida provisória com apoio aí de alguns clubes, com apoio do Flamengo, enfim. Mas o Sérgio Moro é um candidato que nós temos que prestar atenção nele. Né?
ele também está sendo investigado pela Procuradoria-Geral da República. Né? Então, há uma série de variáveis aí que militam contra o Sérgio Moro. Mas ele, se conseguirem metê-lo numa redoma até 2022, e essa é a intenção da Globo, ele vai se apresentar, no ponto de partida, ele vai se apresentar como candidato viável. Acho que depois faz água no processo eleitoral. Mas é um sujeito em relação ao qual nós temos que prestar atenção. E ele é um sujeito perigoso. Ele, de uma certa forma, ele é mais perigoso que o Bolsonaro. Então, é bom que ele seja logo, né, desconstituído a partir de agora. Alô? Eu também, a primeira pergunta, para mim, também ela falhou aqui. Pudesse reduzir rapidamente... Posso repetir rapidinho? É sobre o habeas corpus do Queiroz. Perfeito. Essa é uma. Que o presidente Lula, para conseguir o habeas corpus, foram negados mais de 260 habeas corpus. Lula, e não passa assim de mágica, o Queiroz consegue. Como foi visto isso no Brasil? Isso foi uma coisa. A outra pergunta foi... se de fato existe esse desinteresse dos empresários, é da parte da economia, né? De os empresários não quererem estar investindo no Brasil com todos os problemas do mundo. Né? Se de fato os empresários não querem realmente investir no Brasil, que eu não acredito, não, a Amazônia está sendo vendida, todas as nossas riquezas estão sendo dadas, entregadas assim na mão. E a terceira é se existe uma possibilidade de Bolsonaro chegar até o final do mandato dele, porque ninguém aguenta mais, apesar de todos os escândalos e o envolvimento deles, por ele com a família, com as milícias. Essas são três em um. Obrigada. Assim, o Bolsonaro, gente, ele, digamos assim, que o mundo político, o mundo jurídico, a imprensa, todo mundo sabe que o Bolsonaro tem um passado de envolvimento com o crime organizado. Tá? Se tu pegar toda a trajetória do Bolsonaro, tem um passado que não tem como apagar a relação dele com as milícias, né? Os fatos são tão robustos, né? Aí tu pega, mataram o capitão Adriano, chefe de escritório do crime, a mãe e a mulher eram nomeados no gabinete do Flávio Bolsonaro, né? Nunca trabalharam, não tinham nem crachá da Alerj, o dinheiro era depositado na conta do Queiroz, o Queiroz pagava as despesas pessoais da família, inclusive da Leide, em cheque Bolsonaro, né? Bom, o Flávio Bolsonaro comprou 17 imóveis durante o tempo que foi deputado estadual no Rio de Janeiro. A segunda mulher do Bolsonaro comprou 14 imóveis no mesmo período. Boa parte dos imóveis foram comprados em dinheiro vivo. Então, a relação com todas as denúncias do Moro, as denúncias do Paulo Marinho, o escritório do ódio, a CPI das fake news, a investigação dos atos contra o Congresso e contra o Supremo, a morte da Marielle, a investigação do Queiroz, todas elas têm inter-relação entre si. Todas elas vão chegar na família do Bolsonaro. Se quebrar o sigilo bancário do Queiroz, né, vai aparecer anos e anos das despesas pessoais da Michelle, dos filhos, do Bolsonaro, sendo pagos pelo Queiroz, com o dinheiro que recebia o recurso do crime organizado. Então, num determinado momento, gente, quer dizer, é que o Bolsonaro ele ainda é uma figura que, de alguma forma, serve para aprovar a reforma da Previdência, para aprovar a reforma trabalhista, para avançar no desmonte do Estado brasileiro, né? Agora, o futuro do Bolsonaro é Bangu 8. Ele, os filhos, o Queiroz. Não me admire se daqui a um tempo começaram a fugir para os Estados Unidos. Os filhos. Como aquele ministro da Educação já foi. Né? Então, na realidade,
esse habeas corpus, que foi o presidente do STJ que concedeu, é parte de uma engrenagem política muito mais complexa. O que está em jogo aí talvez seja até uma cadeira no Supremo Tribunal Federal. Né? Então, eu, particularmente, sou daqueles que acredita que o futuro do Bolsonaro e dos filhos é Bangu 8. Né? É dessa maneira que eles vão sair da vida pública no Brasil. Né? A questão do Moro, veja bem, se a eleição for em 2022, que eu acho que não vai, o Brasil não aguenta até lá, é uma situação. E eu acho que o Moro, sendo declarado suspeito pelo Supremo Tribunal Federal, e independente das motivações, o fato é que hoje a PGR avança numa investigação sobre a Lava Jato, que pode revelar toda essa relação subterrânea com os escritórios de advocacia, com a indústria de delação, das relações com os Estados Unidos. Talvez se a eleição fosse hoje, mas a eleição não é hoje. Então, esse tempo que nós temos é tempo mais do que suficiente para que essa figura caricata, criada, chamada Sérgio Moro, seja devidamente desmascarada. Né? Então, eu não acredito sequer que ele será candidato. Acredito que ele será depenado, o Marreco será depenado antes da eleição, certo? E se facilitar, ele e o Dallagnol também vão para Bangu 8. Né? Então, se facilitar um pouquinho, por crime de traição, lesa pátria, né? Eles vão estar tudo junto. Então, eles gostam muito de usar aquela tag fechados com o Bolsonaro. Eles vão usar uma tag chamada trancados com o Bolsonaro. Trancados com o Bolsonaro em Bangu 8. Né? Bolsonaro, os filhos, o Queiroz, o Moro, o Dallagnol e mais gente. Né? Vai faltar lugar lá em Bangu para poder acomodar todos eles. Então, é o sonho de todos aqui, Paulo. Eu aposto nesse. Aposto e trabalho para isso. Né? Vamos ver como é que as coisas vão evoluir. Gente, eu gostaria de saber se as perguntas foram respondidas. Foram todas respondidas? Não, todas. Quero agradecer muito a vocês aí pelo convite, viu? Estava muito legal. Paulo, eu tenho um comentário para fazer que uma companheira fez, que é para a gente fazer a articulação do embaixador da Venezuela no Brasil. Essa oferta, nós não vamos deixar você em paz. Poder articular e poder... É tranquilo para a gente organizar fazer. Organizar isso seria muito bom para nós, é de muito interesse nosso esse assunto, ainda mais vindo uma visão de um embaixador que viveu tudo isso e que, enfim. Eu gostaria também, mas, do grupo... Também, Maristela, se me permite, só um minutinho, porque o Guaidó, ele é autoproclamado e foi reconhecido por 50 países, inclusive a Alemanha reconheceu ele como presidente, né? Sim, claro. Esse é um assunto bem... E agora, aqui no Reino Unido, um juiz deu uma causa em favor dele para dar o ouro da Venezuela para o Guaidó. E tem mais países decidindo isso. A Espanha também está discutindo. Horrível isso, né? Terrível. Vamos marcar então, gente. Depois tu me liga, Maristela. Sim, pode deixar. A gente entra em contato com você. Nós não nos esquecemos dessas ofertas. Legal. Paulo, muito obrigada. Em nome de todo mundo, agradeço você e o Vadi. Vadi, muito obrigada. Foi bárbaro, foi ótimo. Foi ótimo, obrigada. Ficamos assim muito satisfeitos. Foi uma honra ter vocês dois aqui. Foi muito bom mesmo. Aprendemos muito com vocês. São muito guerreiros, muito aguerridos. Muito obrigada. A admiração por vocês é grande desse grupo. Viu? Acompanhamos o trabalho de vocês faz tempo. O Vadir, às vezes, ele é amarelo. Oi? O Vadir, às vezes, ele é amarelo. Amarelo? Não, nunca vi. Não fala isso. Que você vai perguntar aqui sobre o dia que nós fomos a Curitiba com habeas corpus para tirar o Lula da cadeia num domingo. Eu e o Vadir conseguimos habeas corpus para libertar o Lula da cadeia e foi dado um golpe terrível naquele domingo que impediu que o Lula saísse. Porque naquele dia o Lula estava em Curitiba há 90 dias. Nós acompanhamos a luta de vocês aqui também. Sim, que alimenta a nossa luta também, que dá muita esperança, né? Ver essa
a forma aguerrida com que vocês encaram aí todas as lutas. Obrigada. Muito obrigada, viu? Muito, eu vou desligar o YouTube, mas vocês podem ficar mais um pouquinho aqui. Muito boa noite para todo mundo, boa noite para quem nos acompanhou aqui pelo YouTube. E voltem sempre. Um abraço para todo mundo. Obrigada para os nossos companheiros que participaram aqui hoje também. Thank you.